Boa, Kaique. Foi você que cortou, mano? Nem vi quem foi. Boa, Kaique. Vou gravar a morte aqui pra ver se pega o corte. Boa, grande Nando. Valeu, mano. Já foi mais um pro nabo. Ah, errei a curva. Pera aí que eu vou gravar aqui, galera. Só um instante. Nossa, galera, acho que já é minha deixa, hein? 10 horas já, domingão. Se eu ficar jogando isso aqui, o sono não vai vir, galera. Aí vocês já viram amanhã, né? Eu vou gravar esse vidinho aqui, ó. Dar uma última jogadinha e vou me despedir, galera.